Tornouça para fazer a cobrança, jogou, entrada na pequena área, Carabarral! Gol! Carabarral! É do Del Valle! Ele tinha tentado a primeira há alguns minutos, subiu sozinho e cabeceou com muito perigo. A fórmula foi repetida. Cruzamento do Sornossa, cabeçada firme do Carabarral. Ele acerta o alvo. O Santos pega apenas de raspão na bola. Não com força.